Alô? Havendo número regimental, em nome de Deus, dou por aberta a sessão na manhã de hoje e peço ao primeiro secretário que leia o expediente. Projeto de Lei 87/2018, promovente Robson Oliveira. Modifica o dispositivo da Lei número 3.430/2010, que dispõe sobre o Centro de Controle de Zoonose e da Outras Providências. Emenda modificativa 1 ao projeto de Lei 69/2018, promovente Robson Oliveira. Modifica a emenda, o artigo 1º e adiciona o parágrafo único ao artigo 2º do projeto de Lei 69/2018, de autoria do vereador Paulo Antunes. Projeto de Lei 88/2018, promovente Newton César, denomina vias públicas no loteamento Madre Silva, localizado no distrito de Córrego do Ouro, do município de Macaé e da Outras Providências. Projeto de Lei substitutivo 2 ao projeto de Lei 11/2018, promovente Comissão Permanente de Educação e Cultura. Assunto: substitui o projeto de Lei E11/2018, que dispõe sobre a criação do programa Bolsa Escola no âmbito do município de Macaé. Requerimento 627/2018, promovente Alan Mansur, requer mentalmente a Coordenação Municipal de Zoonoses informações se há providência em andamento para intensificar os mutirões nos bairros de alto índice do foco do mosquito Aedes aegypti, devido às fortes chuvas ocorridas no município na última semana. Requerimento 628/2018, promovente Maxwell Vaz e Dr. Luiz Fernando. Requeremos regimentalmente ao senhor chefe do Poder Executivo abertura de sindicância para apurar a responsabilidade sobre acionamento das bombas de drenagem dos bairros Campo do Oeste, Miramar, Visconde, Soemar. Uma vez que na quarta-feira, 7 do 11, segundo informações durante as fortes chuvas no município, as mesmas só foram acionadas na quinta-feira, dia 8 do 11, após as 13 horas, causando grande alagamento nos bairros e prejuízo aos moradores. Requerimento 623/2018, promovente Newton César, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Infraestrutura que informe a esta casa se há em andamento providências para instalação de lixeiros em pontos estratégicos do bairro Jardim Esperança. Requerimento 622/2018, promovente Newton César, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Infraestrutura que informe a esta casa legislativa se há em andamento providências para poda dos galhos das árvores na rodovia Cristino José da Silva Júnior. Requerimento 621/2018, promovente Newton César, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Infraestrutura que informe a esta casa legislativa se há previsão para realizar o serviço de pavimentação asfáltica em toda a extensão da rua Jorge Gaspar, no Alto dos Cajueiros. Requerimento 620/2018, promovente Newton César, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Infraestrutura que informe a esta casa legislativa quando será realizada a manutenção e reparo dos paralelos de toda a extensão da rua Maria Braga Lima, no Alto dos Cajueiros. Requerimento 619/2018, promovente Newton César, requer mentalmente ao senhor chefe do Poder Executivo que informe a esta casa legislativa quando se realizou as últimas manutenções estruturais nas seguintes pontes: Engenheiro Ivan Mundim e a Ponte Velha sobre o Rio Macaé. Requerimento 608/2018, promovente Val Barbeiro, requer mentalmente ao 32º Batalhão de Polícia Militar informações acerca de patrulhamento em torno do Colégio Municipal Professora Maria Letícia Santos Carvalho, localizado na Rua Projetada, Granja dos Cavaleiros. Requerimento 607/2018, promovente Val Barbeiro, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Infraestrutura que informa se há previsão para a colocação de um semáforo no cruzamento entre a Avenida Humberto de Queiroz Matoso e a Avenida Venezuela, no bairro Campo do Oeste. Requerimento 626/2018, promovente Marvel, requer mentalmente a Coordenadoria de Iluminação Pública no município informações quanto à instalação de braços de luz e poste na Rua Medeiros. Requerimento 625/2018, promovente Marvel, requer mentalmente ao chefe do Poder Executivo informações quanto ao cumprimento da Lei Municipal 3.398/2010, bem como as ações que serão tomadas para a Semana Municipal do Ciclismo deste ano. Requerimento 624/2018, promovente Marvel, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Saúde informações sobre um laudo técnico do mamógrafo que se encontra no núcleo da mulher, no ANC, localizado na Aroeira. Requerimento 602/2018, promovente Marvel, requer mentalmente a Secretaria Municipal de Saúde
informações se há providência em andamento para extensão de locais, dias e horários de coleta de sangue, haja vista que hoje é apenas realizada em glicério, uma vez por semana. Indicação 1829/2018, provavelmente Alamansu, indica limpeza dos bueiros nas seguintes ruas no bairro Fronteira. Indicação 1828/2018, provavelmente Marvel, indica tapagem bem como restauração da manta asfáltica na avenida W5, cruzamento com a W28 no bairro Lago Mar. Indicação 1827/2018, provavelmente Marvel, indica troca de tampa de bueiro localizado na rua Francisco Coelho Sobrinho. Indicação 1826/2018, provavelmente Marvel, indica troca de lâmpada localizada na avenida W5, travessa 27B, em frente ao número 8 no bairro Lago Mar. Requerimento 529/2018. Promovente Marcel Silvano. O vereador que presente subscreve depois de observar as normas regimentais, requer à mesa diretora envie correspondência ao órgão competente, solicitando a inclusão urgente e imediata da EMEI professora Arlete Ribeiro José no portal de pré-matrícula da Secretaria Municipal de Educação. Outro sim, dado a ausência desta maior parte do período de pré-matrícula. Faça necessário solicitar a prorrogação do prazo de inscrição exclusivamente para essa escola. Indicação 1825/2018, promovente Marvel. Indica um estudo técnico junto à operadora de telefonia móvel para a instalação de uma torre de transmissão para a localidade do Frade. Indicação 1812/2018, provavelmente Marvel. Indique que seja feita a instalação de posto de saúde, ESF, no bairro Jardim Bela Vista. Indicação 1811/2018, provavelmente Marvel. Indique que seja feita tapagem dos buracos na rua W5. Indicação 1810/2018, provavelmente Val Barbeiro. Indique que seja construída uma ciclovia no canteiro da Avenida Venezuela, no bairro Campo do Oeste. Indicação 1809/2018, provavelmente Val. Indique que seja construído um muro em torno dos quarteirões do condomínio Bosque Azul. Indicação 1823/2018, provavelmente Newton César. Indique a realização de vistoria estrutural nas duas pontes que fazem ligação entre o centro da cidade e o bairro Barra de Macaé. Indicação 1821/2018, provavelmente Newton César. Indica a implantação de uma passarela de pedestre em frente à RJ Transporte da Estrada Linha Azul, no bairro Piracema. Indicação 1820/2018, provavelmente Newton César. Indica manutenção com Max Patrol e colocação de solo brita nas ruas do bairro Piracema. Indicação 1819/2018, provavelmente Newton César. Indica planejamento e execução das ações de controle e combate à infestação de mosquito na rua Professor Milne Ribeiro, no bairro Miramar. Indicação 1818/2018, provavelmente Newton César. Indica limpeza e capina nas ruas do bairro Miramar. Indicação 1817/2018, provavelmente Newton César. Indica troca de trave na quadra do bairro Botafogo, localizado na rua Violeta, sem número, ao lado da Igreja Católica. Indicação 1816/2018, provavelmente Newton César. Indica reparo e manutenção do pavimento em toda a extensão da rua Tarcísio de Almeida Miranda, no bairro Miramar. Indicação 1830/2018, provavelmente Dr. Luiz Fernando. Indica que coloque de plantão, além dos operadores das bombas de drenagem, também os técnicos, todas as vezes que a Defesa Civil comunica a previsão de chuva em nossa região. Destaque. Destaque, vereador. Indicação 1831/2018, provavelmente Dr. Luiz Fernando. Indica que mantenha a estrada da turma, estrada que liga Trapiche ao óleo, com a manutenção periódica, devido às chuvas constantes que assola aquela região. Destaque. Destaque, vereador. Indicação 1815/2018, provavelmente de Al Jardim. Indica a instalação do sistema de coleta de resíduos de bueiro inteligentes, a fim de reduzir o acúmulo de lixo nas bocas de lobo e os alagamentos causados por esse problema. Indicação 1814/2018, provavelmente de Al Jardim. Indica que seja realizada obras de tapa-buraco na Avenida Industrial, a partir do Trevo da Ajuda até o Viaduto do Barreto. Indicação 1813/2018, provavelmente de Al Jardim. Indica cobertura da quadra de patinação localizada na Praça Veríssimo de Melo, onde funciona também a feirinha da cidade.
Indicação 1824/2018, provavelmente Júlio César. Indica a instalação de uma passarela entre o canal Campos Macaé, que liga o bairro Jardim Carioca 2 ao bairro Vila Badejo. Indicação 1822/2018, promovente Júlio César. Indica a construção de um parquinho infantil de eucalipto tratado no campo da rua Raul Seixas, próximo à UBS, no bairro Barra Mares, visando atender melhor a população desta localidade. Érico Costa, senhor presidente. Para requerer, senhor presidente. Encerrado a ordem do dia, o expediente, antes de passar para a ordem do dia, para requerer o vereador Luiz Fernando. Eu requiro a inversão dos trabalhos amanhã de hoje. Para requerer, senhor presidente. Para requerer. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, pouco presente. Senhor presidente, queria fazer alguns agradecimentos aqui. Na última sexta-feira, devido muita chuva, forte chuva, o canal ali da Ponte Velha ali estava obstruído com muito mato, galhos e entre outras coisas. E eu queria agradecer aqui o secretário de Pesca, que vem fazendo um bom trabalho, o senhor Sérgio Pinto, Colônia de Pescadores, Associação Mista, Mobilidade, Guarda Municipal, Serviço Público, Infraestrutura, e principalmente os pescadores, que no sábado fizeram a mobilização, e se não fosse eles, não tinham desobstruído aquele canal, que passa tantas embarcações. E logo no mesmo dia, não sei se é site, não sei se é uma página, Divulga Macaé, botou lá que não sabia o que eu e Vossa Excelência estava fazendo lá. Eu já estou levantando de quem é o site, já sei mais ou menos quem botou, mas eu queria falar para eles se informarem melhor, porque a minha família é de pescador, eu tenho embarcações, e se eu estava ali, é porque eu sabia o que eu estava fazendo. Então, também queria parabenizar o secretário de Cultura que esteve presente, entre outros secretários que esteve lá junto naquela ação. Mas dizer para o site, Divulga Macaé, ou página, que eu não sei o que é, para fazer um levantamento melhor da minha pessoa, para quando falar com certeza. Porque eu estou levantando quem é que está por trás disso e a gente vai dar a devida resposta a eles. Muito obrigado, senhor presidente. Bom, eu queria aproveitar também, falar que sábado pela manhã fui lá com o Alanzinho, né? E fui até muito informalmente, eu tinha acabado minha caminhada, tinha tirado o tênis, fui de bermuda, camisa suada, sandália de dedo, né? Fui para lá e ficamos lá na ponte umas 9 horas até 1 hora da tarde, né? Vendo o trabalho voluntário dos pescadores, né? Voluntário, atenderam o chamado do secretário, atenderam a liderança do vereador Alain, né? E desempenharam um papel de suma importância ali, trabalho difícil, a ponte velha estava toda bloqueada de mato, lixo, árvore, e eles conseguiram trabalho manual mesmo. Teve um que estava num barquinho lá sozinho, tirando galho, trabalho arriscado, cabo de aço correndo, corda. E eles trabalharam ali, eu não sei, eu saí dali umas 2 horas da tarde, eles ainda estavam trabalhando. Né? E fui lá, foi muito bom ver que os trabalhadores estão unidos, que responderam, chamado no momento de catástrofe, de necessidade da população de Macaé, eles se fizeram presente. Né? E parabenizar na pessoa lá do Abacaxi, do Júnior Abacaxi, né? E todos que colaboraram ali. Botamos até nosso irmão Osvaldo para trabalhar, pô. O Osvaldo estava lá no comando do cabo de aço, puxa cabo de aço daqui, puxa cabo de aço por ali. Então, foi muito bom estar ali com vocês. Agora, o que eu estava fazendo ali, eu sou cidadão macaense, eu estou onde quiser. Né? Lá por acaso, eu estava ali numa necessidade, se pudesse colaborar com alguma coisa, eu colaboraria, né? Tive minha vida toda dentro do hospital, nunca ninguém perguntou o que eu estava fazendo lá, né, pô? Quando eu estava de madrugada operando. Então, quem queria saber o que eu estava fazendo lá, estava exercendo meu direito de cidadão de estar lá presente, colaborando, se pudesse, ajudando, se pudesse, até com a força física, que já não é muito, que eu já estou bem velhinho, mas que ainda tem algumazinha para ajudar quem precisa. Né? Para requerer? Para requerer. Na mesma linha de raciocínio de Vossa Excelência, Alain e presidente Eduardo, eu acho que tem pessoas que ficam incomodadas quando o vereador trabalha. Impressionante isso. Né? O vereador, eles querem que o vereador não trabalhe para poder fazer uma crítica. Eu tô aberto a críticas, eu gosto de receber críticas inteligentes.
que venha somar, porque eu estudo as coisas. Por exemplo, mesmo sendo líder da oposição, na quinta-feira de manhã, eu fui no gabinete de crise. Fui lá e encontrei vereador Cezinha, vereador Eduardo, vereador Alain. Estava saindo, na hora que eu cheguei, o vereador Julinho. E quando eu cheguei acompanhado pelo vereador Luiz Fernando, porque nós tínhamos feito várias ações e estivemos lá, então, para contribuir. E uma das formas de contribuir, aí eu quero parabenizar o vereador Alain e o secretário de Pesca, fui levar um vídeo e fotos mostrando a situação que estava, né, de resíduos de vegetação, que é natural a chuva provocar erosão e descer rio abaixo muito material, árvores, bambu, então juntou muito material. É igual no ralo do banheiro da sua casa. Se você deixar cair cabelo, piaçava, uns fragmentos de panda, daqui a pouco o ralo está entupido, a água não passa. Assim acontecem as coisas. Então, estava tendo muita redução da vazão do rio, e eu constatei isso, levei para lá. Quero parabenizar o vereador Alain, porque, embora eu tenha apresentado aquela sugestão do gabinete de crise, não foi a Secretaria de Infraestrutura, não foi a Defesa Civil que tomou providência, foi o vereador Alain, junto com a Secretaria de Pesca, especialmente aqui vai também um abraço para todos os pescadores, que foi um mutirão. Então, como que uma pessoa pode usar a rede social para criticar um trabalho, para criticar os pescadores, para criticar quem está fazendo alguma coisa para melhorar a situação das pessoas? Vereador, tem minha admiração, o vereador Eduardo também acompanhou, estava lá discutindo esse problema, e você e o secretário de Pesca meteu a cara, foi para lá, um negócio difícil, correnteza, é barco puxando aquele resíduo pesado, com muitas dificuldades, a máquina içando aquele material para poder dar mais vazão no rio, para poder esvaziar mais rápido as áreas que estavam alagadas na margem do rio Macaé. Então, fica aí meus parabéns. Eu só queria acrescentar, doutor Requerê, que o vereador Maxwell, se estivesse lá, ele morria. Porque o vereador Maxwell é perito em segurança do trabalho. E ali foi feito, Maxwell, com todas as inseguranças que o trabalho pode fornecer. Todas as inseguranças. Cabo de aço correndo na mão do pessoal, podia explodir, pedaço de ponte caindo, e, enfim, os pescadores na corda, uma hora um jogou a corda, bateu no rosto do outro, todas as inseguranças possíveis, mas eles não saíram dali, até resolver o problema, e resolveram o problema. Então, Marcos, foi um trabalho, eu fiquei admirado ali, porque foi um trabalho voluntário, intenso e de muito risco, né? Então, parabéns, vereador Alain, aos pescadores que se uniram naquela tarefa lá de construir ali o canal do Rio Macaé. Para requerer vereador Cezinha, depois vereador Júlio César. Senhor presidente, colegas vereadores, queria parabenizar a oposição na presença do vereador Maxwell, que é líder da... Você é Maxwell? Maxwell ou Marcel? Queria parabenizar, presidente, porque quando ele nos encontrou lá, a gente já estava até conversando a respeito de tudo que tinha acontecido, e os vereadores Maxwell, Marcel, doutor Luiz Fernando, entendeu que aquele momento ali não era de crítica, era de unir as nossas forças para ajudar toda a população que estava presente, não é? E eu também queria fazer uma crítica, presidente, até o meu gabinete. O meu gabinete, um assessor meu, que postou, fez uma postagem, tá, indelicada no Facebook. Até de alguma maneira ou não, ele fez essa postagem, eu acho que foi para me criticar, Maxwell. Porque eu sempre defendo aqui as obras tão que a Arueira tanto clama. Não é? E a postagem dele foi tão indelicada que me deixou muito triste. E eu, em algum momento, vou perguntar para ele se ele está fazendo o papel dele como assessor.
quantas vezes ele está indo no barracão da prefeitura, não é? Quantas vezes ele está buscando alguma melhoria para aquele bairro. Eu acho que nada, acho que ele não está fazendo nada, tá? Que o papel dele como assessor é como o nosso papel aqui como fiscalizador. E eu acho que ele, como assessor, ele não está fazendo nada daquilo que provém no salário dele. Então, presidente, muito obrigado aí a todos. Com a palavra, vereador Júlio. Senhor presidente, é mais vereador, bom dia. Dizem para o vereador Alain, não se preocupa não, vereador. A crítica ela vai surgir sempre, principalmente em quem quer realmente trabalhar. E importante demais naquele dia, quando eu cheguei lá no gabinete, os vereadores já estavam lá, né? E foi importante porque uma crítica que me fizeram, eu acabei solucionando um grande problema, que foi ali na ponte em frente ao terminal SEAB, que a água já estava quase que transbordando, e por conta de uma grade que colocou lá no passado, uma imbecilidade, né, e acabou retendo todo aquele lixo ali, devia ter quase 30 metros de lixo. E conseguimos levar 4 retroescavadeiras, 2 caminhões, ficamos lá até 19 horas. E a gente conseguiu amenizar aquela situação. Talvez se não tivesse feito, né, Vila Badejo, aquela região estava toda alagada. Mas acho que é por aí mesmo. Vamos trabalhando, porque eu tenho certeza que está incomodando muita gente. Eu só para... Presidente, aí é para finalizar, agradecer a equipe de serviços públicos, que imediatamente disponibilizou todo aquele equipamento para que nós pudéssemos fazer aquilo que é nossa obrigação. E você vê, Júlio, só para completar aqui o raciocínio, que ali... As máquinas conseguiram chegar. Lá na ponte não conseguia chegar. Foi no barquinho, né? Tirando lixo por lixo. Né? E era muito grande, muito grande. Mas queria dizer que naquele dia a gente estava no gabinete de crise, Maxwell. Eu fui lá oferecer a estrutura que a Câmara tinha de carro, de gasolina, de motorista, para o prefeito, e foram usados dos caminhonetes que a Câmara tem, foram para a Serra, porque precisava de carro alto, né? Ficamos lá ajudando, o vereador Júlio chegou para resolver o problema do canal do aeroporto, Alain com o canal da Barra, Cezinha preocupado com a Serra também, chegou o vereador Maxwell, o vereador Luiz Fernando, que tinha ido ao exército, oficializar o pedido de uma ponte, daquelas pré-montadas para a ponte que caiu lá no Trapiche, né? O vereador Marcel depois também chegou para narrar alguns lugares que ele tinha andado a cidade toda, para narrar para o prefeito, num clima que só tinha Macaé ali. Vocês queriam saber onde a gente estava? Na sexta estávamos lá, no sábado estávamos na ponte, o Maxwell em outro lugar, Julinho em outro, todos nós trabalhando, o Cezinho em outro. Então, o Divulga Macaé podia até divulgar que a gente estava trabalhando. Por acaso, o vereador trabalhou um dia em Macaé, né? Foram esses 2 dias de enchente. Então, fico muito feliz de ser reconhecido, né? Porque... Estava lá. Primeiro secretário. Não, nós não invertemos? Não invertemos. O vereador pediu, nós temos que colocar em votação. Vereadores que aprovam a permanência como estão no contrário, levante. Aprovado, inversão. Já está sorteado? Já. Por ordem de inscrição, o vereador Cristiano Gelinho. Não, está sorteado para não passar para cá. Hein? Passar para cá e sair. Então, cadê o sorteio, gente? Ah, sim. Então, Marcel Silvano. Presidente, demais vereadores, saudação ao público que está aqui hoje acompanhando a sessão. De início, presidente, também apresentar aqui minha solidariedade a todos que sofreram com essas chuvas que atingiram Macaé como um todo, né? Eu que sempre enfrentei na minha vida inteira problemas com alagamentos, o Novo Cavaleiros, enfim, minha família sempre sofreu muito com enchentes, a gente sabe bem como que isso machuca a gente, como que isso agride a nossa dignidade, a nossa cidadania, a nossa honra de pai, mãe de família, enfim, de quem investe suas economias para comprar os móveis, para organizar a moradia, a casa. E, infelizmente, ainda é uma realidade muito cruel no município. Em algumas regiões isso tem sido mais catastrófico, mais dolorido,
né, o Sol e Mar, o Campo do Oeste, enfim, muito, muito difícil, né, os bairros mais pobres, em especial, né, é muito difícil ver como que a nossa cidade conseguiu chegar a um ponto tão crítico ao longo da sua história, de uma história de tanto desenvolvimento, de tantos recursos, de tanto dinheiro, de tanta oportunidade, né? Como que a gente consegue chegar a uma situação tão triste de que não há um plano de organização para enfrentar grandes enchentes, para enfrentar catástrofes ambientais, para enfrentar crises como essas? As imagens na região serrana de como ficaram as estradas, as pontes, as casas, como as pessoas sofreram tanto, isso machuca, né? Isso é inaceitável, isso indigna a gente, né? Todos nós precisamos nos indignar a cada situação de alagamentos, a cada moradia invadida pela água ou tombada pela velocidade da água, a cada família que fica desabrigada, isso precisa indignar todos nós, independente de onde está, de que lado que está na disputa política, de que partido político é filiado, né, de qual a relação com o governo ou não. Então eu tenho muita, muita consciência, porque só quem já sentiu a dor de perder as coisas com as enchentes sabe que não há condição de fazer disputa política em momentos assim. Né, não há. É lógico que a gente tem também clareza de equívocos na prevenção, no cuidado, na antecipação desses momentos mais agudos, né, das tempestades, das chuvas, as várias ações na infraestrutura em que é necessário tomar cuidado, antecipar aos fatos, né, as previsões das chuvas já estavam... aí a gente já sabia que havia uma expectativa de chuva forte, é lógico que chegou uma chuva muito mais do que era esperado, mas, por exemplo, o canal extravasor da Lagoa de Imbuacica, era importante que antes, 2 dias, 3 dias antes, já com as previsões de que viria um volume de chuva maior, do canal extravasor estar funcionando, não teria a consequência também dolorida para todo macaense da população preocupada, com medo da chuva destruir mais os seus bens, os seus imóveis, enfim, irem lá e tomarem a iniciativa de abrirem a boca da barra, né, a barra da lagoa. Então, enfim, são várias questões que envolvem a vida da cidade. Eu sempre me coloco à disposição para construir soluções, para ajudar no imediato, para ajudar no paliativo, porque nessas horas de crise não adianta, é o imediato, né? E o que a gente precisa fazer é continuar aqui cobrando do governo que ele apresente um plano de enfrentamento a catástrofes, a crises, a enchentes como essas, a desastres naturais. Né? Nós somos uma cidade que não pode se dar a essa indignidade de não ter uma organização nesses momentos mais duros de crises que atacam a todos nós. Né? E nisso... eu volto aqui a citar algumas coisas importantes. Nós tivemos alguns debates aqui na Câmara, presidente, sobre, por exemplo, o plano diretor. O plano diretor é um espaço, é uma lei, um conjunto de leis que dão ao cidadão macaense as linhas gerais de como desenvolve, de como organiza, de como enfrenta determinadas ações nas diversas áreas, nas diversas políticas públicas. E, infelizmente, nós aqui reduzimos o debate do plano diretor, mas a gente precisa estar sempre olhando, avaliando, para cobrar do governo que faça cumprir o que está no plano diretor, que é uma linha geral importante para se construírem as políticas públicas. Bem, eu queria, presidente, agradecer e registrar a presença aqui de mulheres, mães, doulas, profissionais da saúde, que entendem a importância desse acolhimento, dessa humanização, desse cuidado com a família, com a mãe, com o bebê, com o pai, enfim, com quem imagina que esse mundo precisa ser melhor. E ele começa
ele começa melhor se a gente cuida bem daqueles que estão para chegar, né? E das mães, que têm um papel fundamental na vida de todos nós. Nós temos feito esse debate aqui, temos divergências, né? O veto do prefeito está na Câmara, não vem a votação hoje, e queria agradecer a presença, né, de vocês aqui para se manifestarem. Isso é importante para mostrar aos vereadores que não é uma pauta da cabeça de um vereador só. É uma demanda da sociedade, é uma oportunidade do município de Macaé garantir à mulher, à criança, ao processo de gestação de um novo cidadão, de um novo ser humano, um cuidado, né? O cuidado, um preparo, o acesso à informação, o acompanhamento emocional, desde o pré-natal até o pós-parto. E nós temos aqui a tranquilidade, né? E aí dizer para todos os vereadores que as mães, as mulheres, as doulas, as profissionais vão conversar com todos vocês e vão convencê-los de que não é nenhum ataque a qualquer profissional, nem ao médico, nem ao enfermeiro, ou à enfermeira, ou à médica, enfim. Não é. É mais um direito da mulher, é mais um direito da mãe, é mais um direito da família, é mais uma forma do município de Macaé cuidar das pessoas, é mais uma forma do município de Macaé oferecer um sim ao invés de um não, né? O que a gente quer é que, quando a mãe solicite, a doula seja um direito dela. O que a gente quer é que, quando a mãe ou a família precisam do acompanhamento desde o início, do cuidado, das informações, de saberem seus direitos, de saberem como que as coisas funcionam, de evitar crimes absurdos como a violência obstétrica, de evitar mortes maternas, de evitar, enfim, tantas coisas que desdobram e desdobram em gasto público com a saúde, que com cuidado, com a informação, com a humanização, com o atendimento carinhoso e cuidadoso que a doula cumpre esse papel desde o início, não só no momento do parto, não só dentro do hospital, não só dentro da maternidade, né? É um acompanhamento de, enfim, de família, né? De quem gosta, de quem cuida, de quem ama. E a gente acha que é um projeto que precisa ter essa sensibilidade da casa. Nós precisamos derrubar o veto do prefeito, né? Nós precisamos de 9 votos, pelo menos, e eu acho que, com a conversa cuidadosa como são essas mães, essas mulheres, essas profissionais, com cada vereador, a conversa delas com cada vereador vai nos dar aqui, ao final de todo esse processo desgastante, por conta do debate político, por conta das divergências, por conta das desinformações, mas um debate necessário, um debate justo, um debate que vai fazer os vereadores aqui se convencerem da importância do município de Macaé garantir esse direito à mulher, à mãe, à criança e a todos que precisam se sentir acolhidos numa cidade como a nossa, se sentir cuidados numa cidade como a nossa, e para os que vêm, para as crianças que vêm, para os que nascem, né, que eles se sintam amados, inclusive, por quem propõe as leis. E a gente, um sinal de amar quem vem e de cuidar de quem está gestando, é essa Câmara derrubar o veto do prefeito, é essa Câmara garantir a validade, né, a promulgação da lei que dá o direito à mãe a escolher, a chamar, a reivindicar a doula no momento de toda a gestação e também no momento do parto e do pós-parto. Então, agradecer a presença de vocês, é muito importante. Vocês me ajudam a crescer muito quando a gente faz esses debates dos direitos das mulheres, tá bom? Um abraço. Por ordem de inscrição, vereador Maxwell. Senhor presidente, colegas vereadores, público que nos acompanha aqui no plenário e pela rede internet, inicialmente quero manifestar mais uma vez meu apoio ao projeto de lei apresentado pelo vereador Marcel em relação a doulas, que foi aprovado nessa casa por unanimidade. Então, meu entendimento, na sequência, é que, se houver veto do prefeito, e geralmente ele manda vetos para cá sem, né, já chegou o veto,
manda sem a justificativa adequada, que é duas coisas que pode ser usada: ou inconstitucionalidade ou falta de interesse público, que no meu entendimento não é o caso. Então, certamente, os vereadores vão rejeitar esse veto e a gente vai poder implantar essa política pública com sucesso. Pelo menos eu espero que a coisa caminhe dessa forma. E vamos fazer gestão para que o resultado seja esse. Eu gostaria também de agradecer o Exército Brasileiro, na figura do subcomandante Guarani, que nos recebeu, eu e o vereador Luiz Fernando, para que a gente fosse levar uma reivindicação, como que o Exército poderia nos ajudar num momento de calamidade pública, diante da ocorrência de fortes chuvas, alagamentos, erosão, deslizamento de encostas, de cabeceiras de ponte. Fomos muito bem recebidos, vai nossa admiração pelo Forte Marechal Hermes e o seu comando e todos aqueles que trabalham naquela área militar, pela forma carinhosa que nos recebeu. E, na sequência, eu e o vereador Fernando avaliamos a situação e fomos até o gabinete de crise. Já adiantei esse fato quando encontrei com vereadores e o prefeito, eu e o vereador Luiz Fernando, explicando as nossas iniciativas e que gostaríamos que o governo executivo se pronunciasse a respeito. E o prefeito entendeu plenamente a proposta e ordenou que fizesse o ofício para que pudesse ser protocolado, que a gente já tinha reagendado com o comando do Forte Marechal Hermes, o retorno, e assim foi feito. Foi feito o pedido formal, então aí toda a articulação e o trâmite passou a ser pela Prefeitura e pelo Exército, de tal forma que a gente deu nossa iniciativa. Nós também, eu e o vereador Fernando, tivemos outras iniciativas durante esse período chuvoso, e uma delas foi visitando as áreas alagadas, especialmente a área de bombas. Todos conhecem que aquela microbacia que envolve os bairros Campo do Oeste, Sol e Mar, Visconde, Novo Visconde, Miramar, a drenagem, para ter uma vazão adequada, precisa de acionamento das bombas. Então, tem uma casa de bomba, isso foi feito já no governo anterior, do ex-prefeito Riverton, que fez parte do projeto de macro-drenagem, não concluiu em 2012, ali no canal Fábio Franco, que pega ali do Cajueiro até a ladeira de Santana. Então, essa parte não foi concluída em 2012. A partir de 2013, então, eu apresentei recorrentemente requerimentos para o Executivo, tratando dessa questão, para que fosse concluída a obra de macro-drenagem. Vocês observam que na Evaldo Costa tem um canal de 6 metros de largura que vai desaguar no canal ali da Fábio Franco, paralelo à linha férrea, num canal de 2 metros de largura, no máximo. Em cima e embaixo ele chega a 1,20 m. Ele é a forma trapezoide. Então, é como se fosse desaguar o rio Macaé dentro do rio Emboacica. É claro que vai represar a água e que vai transbordar em algum momento. Então, precisa urgentemente que as bombas sejam acionadas, mesmo que o projeto de macro-drenagem tivesse concluído. Mas o prefeito não conclui o projeto de macro-drenagem. Eu faço as emendas orçamentárias e ele anula as emendas orçamentárias da macro-drenagem e ainda fica subdimensionando. O fato é que na LOA desse ano, que é para ser executada no próximo ano, a previsão para macro-drenagem são 5 milhões apenas. E para tapa-buraco, 13. Aí você imagina. É claro que o alagamento, ele provoca buraco. Será que é isso que é o desejo
da administração, deixa alagar, que aí dá infiltração no asfalto, passa o caminhão, passa o ônibus e faz buraco na rodovia e a gente vem na operação tapa-buraco, que aí não dá para mensurar direito, né? Ele pode dizer que tapou 30 buracos, 50, porque a gente não tem como medir isso. Fica complicado, fica na boa fé do gestor. E a gente tem uma restrição muito grande sobre isso. Também a questão do alagamento, ela se dá pela falta de manutenção dos canais, rios e canais. E aí no orçamento está previsto 1 milhão para fazer limpeza de canais, como o canal do Capote, canal Três Pontes, o canal Virgem Santa. E está previsto 2,5 milhões para comprar caminhão-pipa de água. Ora, essa administração sabe priorizar as coisas? Pelo menos lendo friamente a peça orçamentária, a gente observa que estão atirando para qualquer lado, que não estão identificando as prioridades e não estão investindo dinheiro público naquilo que vai atender as maiores necessidades das pessoas. Eu venho desde 2011 dizendo que precisa fazer uma obra na foz do canal Virgem Santa, para poder drenar a área da linha verde, do shopping, de toda essa área da Arueira, do Botafogo. Isso não é entendido ou não é ouvido. Mas a população sofre com essas coisas. E para concluir, nesse tempinho que me resta, dizer, senhor presidente, que eu penso que a Defesa Civil, Marcel, deveria ficar responsável por verificar o acionamento das bombas do sistema de macro-drenagem do Sol e Mar, Campo do Oeste, Visconde e Miramar. Por quê? Temos notícia que as bombas não foram acionadas na quarta-feira da grande chuva. Tipo, notícias, melhor dizendo, denúncia de moradores que moram ao lado da bomba. Ao lado. Eles dizem, vereador, dá para escutar quando liga o motor. Ainda mais de noite. Minha casa entrou 1 metro de água. Eu moro do lado da bomba de drenagem. Então, depois nós vamos apresentar um requerimento e vamos falar mais especificamente sobre essa questão. Mas digo que a Defesa Civil deveria estar responsável, eu vou fazer indicação nesse sentido, juntamente com o vereador Luiz Fernando, para ela ficar responsável pela verificação e acionamento das bombas de macro-drenagem dessa área que eu me referi. Também, vereador Marcel, a Defesa Civil fica responsável pela abertura do canal extravasor. O canal extravasor foi uma obra feita no governo anterior, quando eu era secretário de Ambiente, foi feita pelo INEA, a meu pedido, pelo ex-secretário Mink, para exatamente controlar as cheias da Lagoa em Boacica, sem que fosse necessário abrir a barra mais de uma vez a cada 2 anos. Só que isso tem que acompanhar a previsão climática. Que qualquer um dos senhores e senhoras pode abrir o seu celular e ver a previsão climática. Se vai chover ou se vai chover muito ou pouco. Então, no caso de ter a previsão de chuva, como bem comentou o vereador Marcel, a abertura do canal extravasor lá na Barra da Praia das Pedrinhas, ela é preventiva. Ela tem que ser aberta antes do início da chuva. Já tem a previsão. Para que quando as chuvas cheguem, a lagoa tenha estrutura para receber mais água. Então a gente colocou um sistema de controle de inundação, mas não tem quem opera. Não tem quem entenda como funciona. Tem uma régua lá de medição, que a gente acompanha. Depois de eu passar vários problemas, aí estou concluindo, como secretário de Ambiente, porque não tinha outro recurso para controlar o alagamento, senão a abertura da Barra da Lagoa. E a gente fez o projeto de drenagem pelo canal extravasor, que eu sofria várias críticas. Agora está aí, ninguém critica, não entendo. Agora tudo pode. Eu não tinha os recursos, agora tenho o recurso e a coisa continua acontecendo da mesma forma. Depois da implantação do canal extravasor,
na minha gestão, nós fizemos todo o controle de inundação através do canal extravasor e funcionou muito bem. Funciona. Mas tem que ter monitoramento. E eu penso que a Defesa Civil deveria também absorver essa atribuição, porque ela acompanha, ela tem uns módulos, aplicativos de acompanhamento das alterações climáticas e pode, com essas informações, tomar as providências. Junto ao sistema de drenagem do Campo do Oeste, Visconde de Miramar... Vereador, tempo esgotou. Agradeço a tolerância, já encerrei. Muito obrigado. Por ordem de inscrição, vereador Robson. Alô. Senhor presidente, bom dia. Senhoras, senhores, público presente. A você que nos assiste aí pela TV Câmara, meu abraço, meu bom dia. Maxwell, ouvindo aqui o seu discurso no grande expediente, eu queria até fazer uma pergunta, né, se existe essa possibilidade, ao invés de alguém ir lá ligar a bomba, com a tecnologia de hoje, será que a gente não consegue ter um sistema de automação? A água subiu uma quantidade, automaticamente essa bomba não liga, né? Porque, pelo que eu percebo, de madrugada é difícil o acesso, as pessoas chegarem até lá. Eu não conheço o sistema, mas fica aqui a sugestão. Te dou a parte, vereador. Obrigado pela parte. Tem um sistema automatizado, sim, de ligar a bomba. Só que no canal tem duas grades de recolher lixo. Aí, a primeira chuva, o lixo tapa a grade, como se tivesse uma rolha. E essa primeira grade, está lá sem manutenção, ela não conseguiu ser suspensa. Outro problema que aconteceu. Então teve que ir máquina, retroescavadeira, para limpar essa grade, para içar a grade, que nem o sistema de içar manual funcionou. Um sistema medieval, vereador, o senhor tem razão. Mas a incompetência é a arte de quem está nessa administração. Aí tem a segunda grade. A segunda grade está lá com a manivelazinha para levantar também. Deveria ter um raspador automatizado. A bomba, ela pode ser automatizada. Ela é automatizada. Mas se a água não chega nela, ela liga não e não... liga, não arma, né? Ela. Já estou concluindo a parte. E a outra bomba que está na Télio Barreto, que é do sistema antigo, que ainda está operando no canal, o acionamento dela é manual. Precisaria ir lá alguém ligar, que também não foi. Muito obrigado pelo esclarecimento. Só uma curiosidade, porque eu realmente não dá para crer que ainda funciona nessa manivela, né? Infelizmente. Mas em contraponto a isso, senhor presidente, eu queria parabenizar a Defesa Civil do município e do Estado, que com as ferramentas que esses profissionais têm em mãos, conseguiram estar presente em alguns lugares. Não unipresente, obviamente, porque ainda falta mão de obra, falta equipamento. Eu estive visitando com o nosso gabinete itinerante vários pontos também, como essa casa aqui, já começou desde o início da sessão, vários vereadores trabalhando, arregaçando a manga, e as críticas vão sempre acontecer porque faz parte do ser humano, infelizmente. Se você faz, eles reclamam. Se você não faz, eles reclamam. Mas é mais que a nossa obrigação. Nós somos pagos pelo povo. O povo é que paga o nosso salário para estar aqui, então a gente tem mais que obrigação de estar do lado do povo nessas horas. E essa casa mostrou, nessa questão agora do dia 7 até o dia 11, que os vereadores, independente de partido, de bandeira, se uniram para poder estar ao lado do povo e, da medida do possível, conseguiram ajudar. Eu estive lá no Centro de Convivência do Idoso, estive presente com a equipe da Secretaria de Assistência Social, Secretaria de Saúde, Defesa Civil, Secretaria de Esporte, e ali fomos ser solidários àquelas pessoas, ajudando crianças que estavam pedindo para... foram resgatadas, desalojadas, levaram para aquele cantinho. Automaticamente fizemos apelo de alimento, de comida, chegou na hora. A população, né, a sociedade, ela é brilhante, porque nessa hora eles não conseguem perceber o nível, o degrau de poder, né, de condição, de raça, de credo, de religião, e aí todo mundo se iguala e consegue ajudar. Então quero, nesse grande expediente, parabenizar aí todos os profissionais que estiveram juntos, imbuídos nessa luta. Também nessa minha andança no gabinete durante nas chuvas,
eu estive ali na Nova Esperança e de perto eu pude ver uma obra paralisada há tempo e que os moradores estão ansiando, que é a obra do PAC. Gelinho, ali tem um piscinão de mais de 5 milhões de litros de água que poderiam ser recolhidos, sugados para aquele piscinão, que na verdade virou um grande piscinão coberto, só que não funciona. A obra do PAC parou, pedi até meu gabinete para investigar o porquê que parou essa obra do PAC, porquê que não foi à frente. Andei com o presidente lá da Associação de Moradores, o Luizinho, me mostrou vários pontos de alagamento, pessoas que passam dificuldades, foi muito gentil ali nos mostrar. Eu vi de perto, Luiz Fernando, uma obra daquela que poderia hoje ajudar muito o bairro Nova Esperança, parada. Então fica aqui o apelo, né, com a palavra à Prefeitura de Macaé, o responsável pelo PAC, por que aquela obra milionária parou e toda vez que chove acontece isso, Nova Esperança sofre, a população está cansada de sofrer. A pergunta que a gente fica aqui sempre nesse plenário fazendo e que muitas das vezes não tem resposta. Mas hoje, passando aqui pelos últimos números, né, que passaram para mim aqui agora, nosso gabinete, 6 estradas obstruídas, 2 pontes danificadas, 136 desalojados, 44 desabrigados, enfim, toda a área de Macaé Central, a área da região serrana, toda a área foi afetada. Choveu demais, choveu em 24 horas o que deveria chover no mês inteiro. A natureza responde, a população sofre. Então fica aqui o apelo, mais uma vez, para que essas questões de bomba manual, de manivela, obra do PAC parada, a gente vai continuar enxugando o gelo se ninguém tomar uma posição e resolver essa situação. E se amanhã chover tudo o que deveria chover em novembro, em dezembro e em janeiro, e as chuvas de verão que estão chegando? Então fica aqui um apelo a todos, prefeitos, secretários, todos, que faça uma reflexão. E se chover mais ainda? E a você, morador, população também. Julinho falou aqui no grande, na abertura do requerimento dele, do valão ali do SEAB. Eu passei lá na hora, vi lá o Rômulo trabalhando, a turma lá da Secretaria de Serviço Público trabalhando, e sabe o que saiu de lá de dentro do valão, gente? Sofá, geladeira, fogão, dentro do valão. O sofá não entrou lá sozinho. A geladeira não entrou no valão sozinho. Então, é importante, gente, a gente ir procurar quem são os culpados, claro. Mas será que eu também não sou culpado como morador, que joga o meu lixo ali de qualquer jeito? Ah, ninguém está vendo. Pois não, vereador. Obrigado, Robson, pela parte. O senhor está falando uma coisa aí, o senhor tem toda a razão. Exemplo disso é o nosso canal do Capote, atrás da Transmagno. Não tem mais rio, Cristiano. Não tem. O canal do Capote está assoreado, não tem mais. Acabou. Por isso que acontece o que está acontecendo aqui na Arueira. Né? Pedi até a mobilidade urbana, no sábado, que fechasse aquela rua do Detran ali, porque o valão encheu demais, os carros estavam passando e as ondas do canal do Capote estavam indo para dentro da casa dos moradores. Mas o senhor está coberto de razão. Obrigado pela parte. Não, vereador, tudo muito bem. Então, só para poder concluir, é impressionante cada um fazer seu papel. Eu chamo aqui, convoco que cada um faça seu papel. Não vamos esperar as próximas chuvas de novo para ter mais alagamento, mais enchente. Governo, faça o seu papel. Estamos aqui, essa casa, cobrando. População, faça o seu papel. Vereadores, vamos fazer o nosso papel, que é esse realmente. E para finalizar, eu quero dizer que eu estive lá no lugar chamado Casa dos Anjos. Ali onde tem um abrigo de cães, gatos, animais que são abrigados por um grupo, uma ONG que recolhe animais de rua e coloca ali. A presidente da ONG me acionou pedindo ajuda, eu fui lá com o nosso gabinete itinerante, pude ver de perto a condição insalubre, a condição, vamos dizer, desumana, subhumana, né? Imagina para um animalzinho daquele ali, naquela condição, pátio totalmente alagado. Fiz o apelo, o Rafael da Zoonose esteve até lá para poder ajudar, e o que me chama atenção nisso, eu não sei, vocês podem me ajudar, mas eu não sei se a prefeitura tem um centro de acolhimento de animais, porque aquilo é uma ONG particular, mas eu acho que o poder público poderia começar a pensar nisso também, de ter o seu próprio centro de acolhimento, de castração,
os bichinhos das ruas largados, cachorro, gato, cavalo, bicho, então, enfim. E hoje tem um projeto, presidente, que vai vir para a primeira discussão, que é um projeto que a gente está fazendo aqui, uma emenda no projeto dos zoonoses, que é, na verdade, para poder ajudar nessa coleta de animais soltos da rua. Todo santo dia a gente passa pelas estradas de Macaé, é cavalo solto, é boi, é porco. Eu estava na rádio outro dia, o cara falou, tem um porco solto aqui, vou pegar. Natal está chegando, bicho, vou pegar esse porco. Foi, vereador? Falou, Natal está chegando, vou pegar esse porco. Eu falei, meu irmão, se tu está na rua, não deve ter dono, então pega. Só chama a gente para cortar esse porco aí no comer Natal. E não é só para poder ilustrar, a gente está pegando pesado, eu vou bater pesado em cima disso, acho que nosso projeto de lei que vai entrar aqui para essa emenda é de pegar pesado, fazer doer no bolso do dono. Quando o dono tem o bolso doendo lá, ele vai pensar duas vezes deixar seu cavalo solto na rua. Muito obrigado, presidente. Era só isso. Por ordem de inscrição, vereador Luiz Fernando. É, presidente. Para requerer, vereador. Presidente, só para registrar e constar em ato, o vereador Robson lembrou bem da situação dos animais, né, e como que Macaé não tem política pública para atender e para acolher e para cuidar dos animais, né, nas ruas. Eu sugiro que o responsável pela política pública de tratar dos animais da prefeitura, ou o próprio prefeito, seus secretários, vai ali em Rio das Ostras, ali do lado, ali em Rio das Ostras, no bairro Âncora, tem um centro de acolhimento de animal que é espetacular e não é caro, vereador Luiz Fernando. Então, só registrar a minha sugestão, que o município de Macaé envie seus agentes, seus servidores, seus gestores da questão das políticas voltadas para os animais, vai a Rio das Ostras e veja como que é bem feito, como que é uma coisa organizada, não é caro e tem solução, porque do jeito que está, realmente parece que não querem tratar disso e aí ficam as ONGs, as organizações espontâneas, filantrópicas, se desdobrando para acolher e pedindo tostão para todo mundo para poder sobreviver. Por inscrição, vereador Luiz Fernando. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, vereador, assistência, quem nos acompanha nessa manhã, um bom dia a todos. Eu ouvi atentamente a fala dos nobres colegas, mas eu vou me reportar à fala do vereador Maxwell, no qual nós fizemos uma parceria e saímos visitando as áreas alagadas, pessoas ainda com bastante águas dentro de suas residências. Tivemos no Forte Marechal Hermes, o meu abraço aqui ao capitão Guarani, aos tenentes que nos receberam lá, muito bem recebido, meu abraço, meu muito obrigado. E a necessidade do povo macaense, em um momento tão difícil, onde as pessoas perderam seus pertences, todos dentro de suas residências, durante uma madrugada, é muito maior do que o Luiz Fernando. É muito maior do que qualquer prefeito. Então não se faz política com a desgraça alheia. Quando a gente regaça as mangas e vai para ao encontro dessas pessoas, buscar soluções, como foi a nossa fiscalização na casa de bomba, e ouvindo as pessoas, ouvindo ali também quem trabalha, e se deparar com alguém na internet, atitude imbecis, estúpidas, ignorantes, achar que um momento desse é momento de se fazer política. Eu sou da oposição, mas eu fui ao gabinete do prefeito para socorrer quem estava embaixo d'água e socorrer quem estava ilhado na região serrana sem ponte. Esse foi o motivo maior do que qualquer política, qualquer posições partidária, ser contrário ou não à administração que aí está, estava a necessidade de quem estava embaixo d'água ou aquele que estava ilhado na região serrana de Macaé. Muito maior do que eu, muito maior do que o mandato quem lá está como prefeito também. Temos que respeitar a dor daquele que está nesse momento. E não se promover, que não foi o meu caso, muito menos do vereador Maxwell. Se alguém achou estranho a nossa atitude de ir até o gabinete do prefeito, não tem nada de estranho.
esse momento era o momento de dar as mãos e não ter lado. Porque quem estava embaixo d'água, só quem mora no Sol e Mar, no Campo do Oeste, no Novo Horizonte, sabe o que eu estou falando. Agora, não estou aqui fazendo juízo de valor, colocar culpado, mas tem responsável sim. A chuva foi, é um fator da natureza que a gente não pode controlar, mas a Defesa Civil avisou que ia ter essa chuva naquela madrugada. Foi avisados, porque nós estávamos na audiência pública do Porto e a Defesa Civil comunicou ao prefeito que ia ter aquela chuva na madrugada. Foi avisado lá, que lá eu estava, e eu também ouvi. Ou não foi verdade? Então, quando a Defesa Civil se pronuncia e deixa o alerta ligado, por que que só acionaram as bombas às 11 horas da manhã? Encontramos lá na casa de bomba um assessor da secretaria pertinente. Ele se enrolou todo quando eu comecei a fazer pergunta a ele. Eu falei aqui, não estou colocando palavra em sua boca. Responda apenas o que eu vou lhe perguntar. Que hora a bomba foi ligada? À noite ou de manhã? À noite, de manhã, à noite, de manhã. Ficou sem saber o que falar. Então é a verdade atrás da mentira e a mentira atrás da verdade, segundo o texto do presidente. Então o negócio, Maxwell, falta de respeito, de humanismo, de gestão. Vejam bem, chegou o ponto desse assessor dizer que o transformador estava queimado. Depois ele foi adiante. Não tinha diesel para acionar o gerador. Gente, o mais barato não funcionou. Dito por ele. Saímos adiante. Fomos ouvir os vizinhos que moram ao lado da casa de bomba. E eles disseram, vereadores, a bomba foi acionada às 11 horas da manhã. 11 horas da manhã a água já estava no teto da casa das pessoas, Eduardo. Foi ligada 11 horas da manhã. Isso é uma vergonha. Isso é uma falta de respeito. Aí, aqueles oportunistas, estúpidos, ignorantes, achar que a nossa função é fazer política ou é fiscalizar. Estou a vereador até dia 20 de dezembro de 2020. Dia 31 de dezembro de 2020, farei o meu papel de fiscalizar e cobrar. Essa é a minha função. Independente dos imbecis de plantões nos Facebook. Independente disso. Porque as intolerâncias também nas redes sociais é uma tremenda falta de respeito. Eu não sei as ironias, se era para mim ou para quem estava embaixo d'água. Não cabia ironia ali. Eu vou fazer graça com cirurgia exposta. Você vê aí uma fratura exposta, corrigindo. Uma fratura exposta, você vai achar graça? É como se fosse isso. Achando graça de quê? Que ironia é essa? Que tolerância são essas nas redes sociais? Eu só considero os imbecis, ignorantes. Isso é estupidez. Agora, isso serve para que essas pessoas que não têm a coragem de sair de suas casas e colocar o pé na lama para ajudar quem precisa, resta ele criticar quem tem a coragem de atender e fazer. É a única coisa. O trunfo daqueles que não têm coragem é criticar. Mas nós não. Esse momento foi muito maior do que qualquer sigla partidária ou lado de apoiar ou não a administração pública. A ponte de Trapiche, ela já havia na chuva anterior caído a cabeceira do lado de lá. Fizeram um puxadinho, uma emendazinha, está lá até hoje. Agora caiu o outro lado. É o governo do remendo, do puxadinho. É puxadinho na saúde, é puxadinho na educação, é puxadinho nas pontes. E não se conclui nada. Rivito saiu do governo em 2012, deixou a macro drenagem próximo do Visconde para entrar no Miramar. E o prefeito está aí dois mandatos e não deu seguimento. Não deu seguimento. Se tivesse dado, poderia até alagar, mas muito menos, menos sofrido, menos danos, menos prejuízo para as pessoas. Em pleno véspera de Natal, as pessoas desses três bairros perderam tudo dentro de suas casas. E com a demora para ligar as bombas,
as águas subiram cada vez mais. Foi constatado pela minha presença e a presença do vereador Maxwell. Não tem história. Não tem história. Não ligaram as bombas. Tem bombas com defeito sem manutenção. Não estão funcionando todas. E depois, durante a noite, tem pessoas ali que não têm capacidade técnica para dar manuseio. E o técnico só chega durante o dia. Durante a noite também, Maxwell, não tem técnicos. Tem um servidor lá que também não entende muita coisa. Então, se a Defesa Civil dá o alerta, por que não estão todos ali, dessa área específica, de plantões? Por que não? Alguém ia segurar a chuva durante a madrugada? Alguém ia ter esse controle? Mas o controle da bomba estava na mão das pessoas. E não o fizeram. Falta de respeito, de humanismo, de sensibilidade, de compromisso com a gestão pública. Eu não posso achar que isso é normal. Não posso achar que isso é normal. E volto a dizer, Macaé é muito maior do que Luiz Fernando. Macaé é muito maior do que o senhor prefeito. E a necessidade do povo, em um momento desse, é maior do que qualquer cargo que nós ocupamos. Então, fica um alerta para aqueles que acham que tem que colocar a culpa apenas na chuva e não naqueles que poderia minimizar a dor, o sofrimento dessas pessoas e não deixar a água subir tanto na residência das pessoas se tivesse ligado as bombas durante a madrugada. E isso não foi feito. Isso está provado que não foi feito. Que lá nós tivemos. E dizer que a nossa saída ao Forte foi pedir ajuda. Foi pedir ajuda ao Forte Marechal Hé. E o comandante colocou à nossa disposição. E o ofício foi assinado pelo prefeito e eu, o vereador Maxwell, protocolamos no Forte Marechal Hé. Então, todas as vezes que houver necessidade de buscarmos ajuda, não importa onde, iremos buscar ajuda. Não podemos é ser omisso, e muito menos covarde. Jamais meu mandato será de omissão ou de covardia. Por ordem de inscrição, vereador Cristiano Gelinho. Bom dia, senhor presidente, demais vereadores que estão presentes, assistência, que eu não me poupo em dizer que é uma assistência de primeiro mundo. Fico muito grato pela generosidade de vocês, público presente, público que nos assiste pela internet. Senhor presidente, eu hoje faço uso dessa tribuna, primeiramente, antes de mais nada, meu bom dia também às doulas que se fazem presente, dizer de pronto que eu concordo 100% com as doulas, porém, a ideia é ótima, perfeita, mas pedi até, votei a favor, todos viram, eu pedi inclusive à época se o vereador poderia fazer alguma adaptação para que não sofresse veto. Eu tinha esse medo, que o projeto sofresse veto, como sofreu. Mas não sei se não teve tempo hábil ou não, não foi possível fazer a adaptação que eu sugeri à época, inclusive explanei isso no meu discurso, e o veto foi feito. E aí a gente tem que pensar como que a gente vai conduzir isso aí. Mas quero de pronto dizer que eu concordo 100% com o direito das mulheres com relação a doulas. Ponto. E, senhor presidente, vou me ater agora aos últimos acontecimentos na cidade, que foi essa catástrofe dessa magnitude que todos acompanharam. Alan Mansur, os demais vereadores, faço uma ideia como o vereador George não ficou ali na bicuda. Imagina a sua correria, vereador. Quero dizer que nesse momento, o discurso de todos tem que ser um discurso de conciliação. E foi o que eu vi aqui, na postura do vereador Luiz Fernando,
que é uma oposição ferrenha ao governo, mas a sua postura, vereador, foi uma postura muito nobre. Muito nobre. A postura de Maxwell, nobre também. Se deslocar e ir no gabinete de crise para poder ali observar o modus operandi da equipe, se é que teve a contento ou não, e chegar lá com um ofício, como Vossa Senhoria me disse, para o prefeito assinar, para a gente ter ajuda do Exército, isso foi de um brilhantismo como ser humano. E aí eu quero dizer que o nosso comportamento aqui nessa casa, em um momento desses, vereador Maxwell, Marcel, é um comportamento suprapartidário. Aqui, nesse momento, não tem oposição e nem situação. Existem aqui agentes públicos interessados e envolvidos com Macaé. Cada um correu da forma que pôde para tentar dar sua colaboração. E não foi diferente com esse humilde vereador que vos fala. Eu estive ali acompanhando aquele acidente que teve na ponte de Trapiche, inclusive fui eu e um assessor do nosso gabinete, o Leandro, e ali a gente pôde ver o envolvimento dos servidores públicos. O envolvimento, Maxwell, dos servidores. Ali estava a Defesa Civil envolvida, ali estava a Guarda envolvida e ali estava também agentes do Governo do Estado muito envolvido, agentes do DR. E de pronto, como eu fui o único vereador que apoiei Cristino Áureo, não me restava outra solução a não ligar para ele e fazer algumas reivindicações. E logo na sequência ele me coloca para falar com o subsecretário da Casa Civil, que já também trouxe para perto os engenheiros e os responsáveis do DR, e a gente acompanhou ali aquela confecção daquela passarela, que inclusive as pessoas, de repente, até demonizam o prefeito, que lide a responsabilidade do Estado. É claro que, em um momento desse, todos têm que se envolver, volto a dizer. E Luiz Fernando, ele foi muito feliz quando ele falou aqui das críticas em um momento desse. O momento não é para críticas, senhor presidente. O momento não é para ninguém criar nas redes sociais um alpinismo para poder aparecer. E toda a população ali, envolvida também naquela confecção da ponte, mas teve que ter a guarda, porque as pessoas tinham um ou outro que queria passar força. E aí aqueles homens trabalhando um dia de sábado, eu pensei comigo, Jorge, a gente tem que dar uma colaboração de alguma forma, se envolver. E aí eu fui comprar uns lanches, tinha cerca de uns 50 envolvidos direto e indiretamente naquela situação ali, pessoas do DR, guarda, defesa civil. Rapaz, pasme, vereador. Quando eu passei com os lanches, 100 pães, estava eu e o menino carregando, o assessor, eu ouvi isso de uma pessoa: não dê os lanches, não. Não dê lanche para ninguém aí, não. Isso é de uma frieza. E aí onde está o altruísmo? Onde está a humanização na relação interpessoal, vereador? Uma pessoa, um local falar isso para mim, eu fiquei abismado. Mas a Bíblia diz que no final dos tempos o amor ia esfriar, e de fato está esfriando. Porque não dá lanche a eles não. Eles não têm que comer nada enquanto não terminar. Eu ouvi isso, Robson Oliveira, pasme, eu ouvi isso. Eu fui e retruquei, porque a gente não consegue. E eu falei: meu amigo, eles estão trabalhando o dia inteiro, estão sem almoço, sem nada. E o lanche vai fazer com que eles produzam até mais rápido. Então eu vou levar sim. E ali fui levar o lanche e fiquei muito triste com essa postura de uma pessoa só, vale lembrar. As outras estavam envolvidas como espectador, aguardando se poderiam ser solicitados para ajudar ou não. E momento fatídico, esse momento ali na Serra. Mas enfim, eu acho que é momento dessa casa buscar um entendimento e cobrar alguns comportamentos com a prevenção, com as preventivas que devemos ter com relação a essas possibilidades que acontecem.
E aí não é arrumar culpados também agora. É claro que no desdobramento nós vamos sim começar a cobrar. Mas nesse momento que a gente tem que resolver, vamos resolver. Como bem fez o senhor, Maxwell. Como bem fez Alan e foi criticado. Não existe isso, Alan. Você ali, um local se envolvendo, doutor Eduardo, e ser criticado. Então as pessoas têm que também saber o que elas querem, né? As não. Geralmente é a pessoa. Geralmente é a pessoa. Não tem, a gente não pode botar no plural isso aí, não. E quero dizer, senhor presidente, que eu estarei sempre à disposição. Essa é uma atribuição do vereador. O vereador não pode se encolher. Mesmo você passando por crítica, Alan, você foi muito feliz. O Maxwell, e aí volto a dizer, Luiz Fernando, ele muito honra essa casa quando ele, com tamanha humildade, sendo a oposição que é, ele procura o governo e vai tentar dar sua contribuição. Eu não estive ali no gabinete de crise no momento que os vereadores estavam, talvez não coincidiu o horário, mas eu estava rodando a cidade. Talvez esse carro da Câmara aqui, talvez o meu seja o carro que mais sujo ficou, porque eu parti para dentro com força, doutor. Entendeu? Para a gente tentar resolver e agir. E não estava lá no momento que estavam todos os vereadores. Mas estive lá também, porque Jassar, eu não sei o nome da pessoa, está recolhendo. Jassi, né? Eu não conheço ninguém do governo. Conheço. Nunca falei nem com o prefeito, desde quando entrei aqui, ele nunca. Mas, enfim, estava recolhendo algumas coisas. Estava recolhendo algumas coisas. E eu fui lá levar um leite ninho. Meu gabinete arrecadou. Mas, enfim, independente de ser unilateral esse meu comportamento, o prefeito não fala, eu não tenho problema com isso, não. Eu sou muito bem recebido pelos secretários dele. Inclusive, quero ressaltar aqui o Saulo, de obras, que estava lá na correria, todo molhado na serra. Saulo foi incansável também. Gostaria de falar também do Baiano, secretário da Mobilidade, que me deu total respaldo de chegar lá e poder fazer, colaborar com os guardas e fazer os meus apontamentos. E aí eu não vou entrar no viés de oposição nem situação, mas quero dizer que essa casa está de parabéns, agradecer aos vereadores pelo comportamento, Vossa Senhoria, vereador Jorge Jardim, que é um incansável na Serra também, e dizer que eu, pelo menos por mim, estarei sempre a postos. Para que der e vier. Muito obrigado, senhor presidente. Ah, só para, aproveitando a generosidade do senhor, agradecer que tem pessoas aqui da escola, lá do Miramar, né? E nós estamos com um requerimento já, acho que confeccionado pelo o vereador Marcel, e na sequência nós vamos conversar a respeito disso. Podem contar comigo também. Muito obrigado, senhor presidente. Encerrado o grande expediente, vamos passar para a ordem do dia. Essa moça aí podia abrir essa faixa amarela aí que a gente não leu? Alguém dá uma televisada aí para a gente? Vai mostrar lá para a gente? Tem como ou não? Vamos ler as faixas aqui? Queremos o nome da escola no site da da matrícula para 2019. Da pré-matrícula. Prefeito não fecha a única creche do bairro. Não queremos remanejar nossos filhos para outro bairro. Tá bom, registrado aí? Conseguiram registrar? Obrigado, gente. Primeiro secretário. Projeto de lei 56/2018, promovente. Projeto de lei 13/2018, promovente chefe do Poder Executivo. Estima a receita e fixa a despesa do município de Macaé para exercício financeiro de 2019 e da outras providências. Primeira discussão, presidente. Bom, projeto do LDO. Primeira discussão. É LOA? É LOA. LOA, LOA. Sim, LOA, com certeza. Primeira discussão. Peço a palavra. Uma palavra.
Senhor presidente, inicialmente quero parabenizar os vereadores, a Secretaria de Planejamento, pela audiência pública que aconteceu ontem. O secretário de Planejamento esteve aqui, infelizmente os demais secretários não vieram, que eu penso que seria a melhor forma de discutir o orçamento, porque o orçamento é dividido por secretaria, mas apenas o secretário de Planejamento que veio para fazer a apresentação da LOA. E tivemos a oportunidade de fazer vários apontamentos, entre eles, senhor presidente, um erro, eu diria material, pode dizer assim, porque ele não altera o orçamento, está na página 7. Na página 7 tem um erro material, e aí só para atenção, Vossa Excelência, um instante, porque eles vão precisar mudar essa página. Porque na administração descentralizada, onde deveria estar o fundo de saúde, com a reserva de R$ 535.410.500, colocou as secretarias. Exatamente o contrário do que recomenda o Tribunal de Contas. E eles não fizeram isso para ofender o Tribunal de Contas, eu acho que nem a Câmara. É só que eu tive cuidado de ler tudo atentamente, identifiquei esse erro, e eles vão precisar alterar essa página. E uma outra página também, que é referente ao relatório, que é como se fosse um substitutivo do QDD. Porque ele tem que jogar todo esse recurso para o fundo de saúde e não para as secretarias. E se fizer o trâmite normal, vai atrapalhar o andamento das votações da lei orçamentária. Então, conversei ontem com o secretário, mas eu acho que é bom colocar de forma bem transparente para todos os colegas vereadores, situação e oposição, porque aqui é uma alteração importante que foi vista pela Câmara, e eles vão precisar fazer isso, ver qual o melhor rito, foi um rito mais informal, para fazer essa alteração na frente de representante dos vereadores de oposição, do líder do governo, e dos vereadores de oposição, que é da frente parlamentar, Macaé Melhor, para que a gente possa fazer essa alteração, para que siga de forma correta e seja publicado de forma correta o orçamento. Né? Então, em relação a esse erro material, eu queria que Vossa Excelência tivesse a ciência do que foi tratado ontem com o secretário de Planejamento, mostrando boa vontade da oposição, da frente parlamentar Macaé Melhor, para fazer essas alterações para a peça orçamentária seguir o trâmite e o rito previsto no regimento dessa casa. Nós fizemos outras tantas análises do orçamento. Algumas delas até antecipei aqui, quando falei da situação das cheias, da falta de limpeza dos rios, dos canais de drenagem. Mas eu fiz uma outra crítica ontem, senhor presidente, que algumas secretarias, assim, estão duplicando determinadas ações. Até hoje foi discutido aqui a questão de sanidade de animais. Tem duas secretarias, agricultura, agroeconomia e também de saúde, com o mesmo tipo de ação. E acaba que nenhuma das duas fazem nada. Acho que uma deveria assumir isso. Eu penso que o planejamento deveria, ao receber das secretarias as suas propostas orçamentárias, que eles fizessem uma avaliação, para não ter duplicidade. Quer ver? Outra duplicidade que envolve um recurso significativo, no meu entendimento, é assim, o Fundo de Ação Social tem R$ 400.000 para auxílio funeral. A Secretaria de Ação Social tem R$ 400.000 para auxílio funeral também.
ou uma ou outra, para fazer essa, essa tarefa, essa atribuição. E também, para que esse recurso, no caso, coloque no projeto Nova Vida, para poder colocar mais criança. E aí envolve um orçamento de 800 mil, onde 400 mil, no meu entendimento, tem gente que tem mais experiência, mas no meu entendimento, 400 mil para auxílio funeral, eu acho que está sobreestimado. Eu vou até procurar informações mais detalhadas sobre isso. Mas o que me chamou bastante atenção também foram algumas secretarias, e aí eu queria atenção a todos os colegas vereadores, que é cabide de emprego. Você pega o orçamento da secretaria, em torno de 70% é para pagar pessoal. O que resta, vereador Robson, 30%, é para fazer alguma política pública que, se você analisar detalhadamente, não vai fazer nada. Porque separa 10 mil para uma coisa, 20 mil para outra, sendo que o orçamento público ele é analisado anualmente. Então, 10 mil por ano, não dá para fazer nada. Dá para comprar copinho descartável. Dá R$800, pouco mais de R$800 por mês. Então precisa ter um negócio sério. Essas secretarias que são cabide de emprego deveriam ou acabar. Porque só serve para dar emprego para secretário. Tem secretaria aqui que eu não sei nem quem é o secretário. Nunca ouvi fazer uma manifestação de ciência e tecnologia. Eu não sei quem é, vocês sabem? Alguém sabe quem é? Qual a ação que faz? É um cabide de emprego essa secretaria. A de turismo é outro cabide de emprego. Não tem ação nenhuma. Você vai ver no orçamento, eu vou disponibilizar a proposta orçamentária no meu site para que as pessoas possam analisar e mandar um comentário para que eu possa fazer uma emenda orçamentária. Vou fazer tipo orçamento participativo através do meu mandato, com a observação daquelas pessoas que tiverem a oportunidade de usar o site. A partir de amanhã, estará, ou a partir de hoje ainda, estará no site, no meu site, para vocês fazerem uma observação. Secretaria de Turismo, todo dia a gente discute isso aqui, todos os vereadores concordam. O turismo é uma fonte de geração de trabalho e renda importante, que Macaé tem atrativos, que Macaé tem mar, e tem ilha, e tem serra, só não tem política pública para implantar turismo. Vexatório. Secretaria de Turismo, se apagar do jeito que está aqui no orçamento, se tirar, não vai fazer falta nenhuma, porque ele não implanta política pública. Não tem recurso para implantar. Se o secretário quisesse implantar, também não conseguiria. Não tem recurso. É R$5 mil para uma coisa. R$6 mil para outra. O orçamento, vereador Marcelo, é só para vencimentos. É salário. Então, são secretarias que estão servindo só para as pessoas, não estão servindo para a população. Isso não é política pública. E para concluir, dizer mais uma vez que não dá para entender um orçamento. Olha só, isso é fazer teste de inteligência com a gente. Ele coloca aqui, estrada do Frade até o Portal do Sana, 2 milhões. Para fazer a estrada do Frade até o Portal do Sana. Não vai fazer. Isso é para enganar. Não vai fazer nada, nem solo brita. Porque tem que fazer a drenagem. Se não fizer a drenagem, bota solo brita, na primeira chuva perde tudo. Tem que canalizar, e não aprenderam isso até hoje. Não aprende. Olha tudo erodido e não aprende que a água faz caminho. Que tem que fazer drenagem, que tem que escoar. Não aprende. Aí, macro drenagem, 5 milhões. Tapa buraco, 13 milhões. Gente, a coisa
Tá? E a maior discrepância, no meu entendimento, aí já vou concluir, é o seguinte. Tem aqui uma previsão de 2 milhões e meio para caminhão pipa. Vereador Julinho. 2 milhões e meio para caminhão pipa. E 1 milhão para dragagem de rios, lagos e canais. Que o vereador Cezinho estava falando, que o canal do Capote precisa ser dragado, precisa ser limpo. E outros canais, nós temos dezenas de canais em Macaé, o canal Jurumirim. Eu posso relacionar aqui de cor e salteado a quantidade de canais que não tem qualquer manutenção. Aí 1 milhão para limpeza de canal. Não dá. E 2 milhões e meio para caminhão pipa. Ora, não tem prioridade aqui determinada pela LOA. Muito obrigado. Continua a discussão. Uma vez que quer discutir o projeto, volta à secretaria e depois para sua eleição, sua votação final e aberto para as emendas. Requerimento 628/2018, promovente Maxuel Vaz e Dr. Luiz Fernando. Requeremos regimentalmente ao senhor chefe do Executivo abertura de sindicância para apurar a responsabilidade sobre o acionamento das bombas de drenagem dos bairros Campo do Oeste, Miramar, Visconde, Sol e Mar, uma vez que na quarta-feira, 7/11, segundo informações, durante as fortes chuvas no município, as mesmas só foram acionadas na quinta-feira, dia 8/11, após as 13 horas, causando grande alagamento nos bairros e prejuízo aos moradores. Requerimento número 628/2018. O requerimento está prejudicado para votação. 3, 5, 6, 7, 8, 9. Votando o vereador no plenário. Não, mas tem 9. Não, vamos discutir. Projeto de discussão. Requerimento em discussão. Palavra. Palavra, vereador Maxuel Vaz. Esse requerimento aqui foi fruto da visita que eu e o vereador Luiz Fernando, inclusive a gente assina conjuntamente o requerimento, e agradecendo também todos os colegas vereadores que priorizaram essa pauta para a sessão de hoje, assinando o regime de urgência. O regime de urgência se dá pela situação que a gente se encontra, pela gravidade, até porque está marcando chuva e na sexta-feira tem uma previsão de chuvas fortes ainda, nessa sexta-feira. Mas sabe como é que é? A função climática tem algumas alterações, frente fria e outras correntes, que podem dar resultados não satisfatórios, né? Não para as pessoas. Esse requerimento, ele foi norteado pela denúncia de moradores. Sabe ali a entrada da casa de bomba? Quem já foi até lá sabe que de frente da entrada da casa de bomba tem duas residências. Essas residências tiveram alagamento em torno de 1 metro, mais ou menos. 1 metro de água. Então isso é sinal. O pátio da casa de bomba, vereador Cezinha, ficou inundado também. Embora que a gente chegou lá, tinha um assessor da Secretaria de Infraestrutura e que nós questionamos, ele atendeu com bastante educação e foi conduzindo bem a história, só que ele não tinha as informações precisas ou não podia fazê-la. Quando questionado até pelo vereador Luiz Fernando, a hora que tinha sido acionada a bomba. Mas nós, com toda a paciência, ficamos no local. Ele saiu, ficamos no local, conversando com trabalhadores, conversando com os vizinhos, conversando com técnicos, e apuramos algumas informações. Mas cabe ao executivo uma sindicância, por isso que a gente está apresentando o requerimento. Que teve um pane elétrico. Falou que queimou o transformador, não queimou o transformador, que eu fui lá, o transformador está íntegro. Teve sim um pane elétrico. As pessoas mal orientadas, que estavam no dia, no local, no horário, se perderam com aquela situação. Não sabia que tinha
que acionar manualmente as bombas que ficam do outro lado da Télio Barreto, então essas também não entraram em operação. Com o pano elétrico, eles não sabiam a quem recorrer. O gerador de emergência deve entrar automaticamente, mas estava com suprimento de diesel prejudicado, tanto que na quinta-feira teve o abastecimento, a gente apurou isso, de diesel, e teve também a refeito na questão da pane elétrica, foi um pequeno dispositivo, não foi nada grave esse pane, ele teve uma... de um conserto fácil de ser feito. Mas o que nos preocupa, em geral, é que a falta do acionamento das bombas deram prejuízo a várias pessoas que perderam móveis, que fecharam seus comércios, que tiveram suas casas e comércios contaminados por lama, desnecessariamente. E mais um dado que eu gostaria de acrescentar, os vereadores que já conhecem o local, sabem que tem duas grades, que aquilo é uma coisa que tem que ter mesmo, uma grade para segurar o lixo, porque a primeira chuva traz muito lixo. E essa grade, vereador Cezinha, ficou completamente tapada de lixo, obstruindo a passagem da água. E aí qual o procedimento? Não é um sistema medieval, tem uma manivela que puxa essa grade para cima para poder tirar o lixo, para ela passar, a água passar para a segunda grade. E essa manivela estava com o cabo quebrado. O cabo. Então não tem manutenção preventiva. Foi preciso pedir uma retroescavadeira, foi no outro dia, porque de noite não apareceu isso, para poder tirar o lixo, levantar a grade, para poder dar vazão. Vereador Eduardo, se aqueles resíduos estavam impedindo a vazão do Rio Macaé, imagina um monte de lixo numa grade trapezoide de 1,20 m por 2 m, lá na boca, lá em cima, tapada. Aí vem saco de lixo, vem colchonete, vem as coisas. Não passa água. E não tem como limpar. Então, no meu entendimento, há de se ter, nesse sistema, pessoas responsáveis pelo funcionamento dele. Porque é um sistema de controle de inundação, de emergência. Sistema de emergência, ele tem que ser operado, até de forma simulada, várias vezes por mês, para ver se está tudo funcionando. Pelo menos eu aprendi isso nas empresas. Mas e aí vou concluir. Pedindo aos colegas vereadores que votem favorável ao presente requerimento e que o executivo possa fazer essa sindicância o mais rápido possível, apurando as responsabilidades, as pessoas um fiel quadro do que aconteceu, das suas responsabilidades. Palavra, vereador Luiz Fernando. Esse requerimento, assinado por mim e pelo vereador Maxwell, aqui a gente precisa apurar, fazer realmente essa sindicância, porque o prejuízo é enorme. As pessoas perderam tudo dentro de suas casas. Alguém tem que pagar por isso. A força da natureza, o que poderia ser evitado, não foi evitado. A chuva não tem como evitar, mas os meios não justificam os fins. Não tinha como. Então, se a gente não fiscaliza, se a gente não toma essa atitude de ir lá, fiscalizar, ouvir os moradores, vizinho à casa de bombas, a gente não ia descobrir que elas não foram acionadas no tempo que deveria ter sido. Quem são os responsáveis? O dano foi causado. Os vizinhos da casa de bomba, jamais suas casas seriam alagadas se as bombas fossem ligadas durante a madrugada. Até porque o nível dela é acima do valão. Mas se o valão jogou água para fora na chegada da casa de bomba,
e a bomba não foi acionada, a água procurou um caminho, foi entrando nas residências. Então, vejam, senhores, a falta de compromisso com a população. Isso tem que ter um responsável. O município hoje deve ao povo desses bairros alagados a restituição dos seus bens perdidos, ou isente seus IPTUs, que eu vou entrar também com esse requerimento amanhã. Isente seus IPTUs, porque essa chuva não tinha como evitar, mas o alagamento poderia ser bem menor se ligasse as bombas. As bombas estão ali para isso. E provou que quando ligou as bombas, a água baixou. Simples assim. Agora, precisa de manutenção periódica nessas bombas, para você chegar na hora daquela correria, a grade não levanta, que o cabo da grade arrebentou, aonde separa o lixo da água, porque senão vai entupir as bombas, só pode passar água, não pode passar o lixo. Manutenção periódica, pessoal. E que dê a equipe da madrugada em todos os setores que é necessário a emergência, é escala de plantões. E por que lá também não pode ser efetuar plantões? Por que não? Mas as pessoas podem ter prejuízo? As pessoas podem perder todos os seus bens dentro da sua residência? Vocês imaginam quem tem criança pequena em casa, idoso, que a água subiu acima da altura das camas, aonde entramos? Pessoas que têm filhos especiais em casa, que visitamos também, passaram a madrugada sem saber aonde colocar essa criança especial. Visitamos isso também, que eu tenho maior respeito por essas pessoas. E jamais vamos fazer da dor alheia algum tipo de promoção ou politicagem. Isso não se faz, isso é falta de respeito. Jamais iremos sair de nossas residências para fazer esse tipo de coisa. Sorrateira, suja. Nós estávamos ali para dar apoio. Pois não. Vereador, eu estou atentamente escutando tudo que o senhor está falando aí. E vou falar uma coisa. O senhor já está pela sua... Contra fatos não tem argumento. Fato é que o senhor, imbuído de muita sensibilidade, o senhor foi, como oposição, colaborar e contribuir, como o senhor tem sempre feito nessa casa. Então, o que quer que se levante contra a Vossa Excelência, de disse me disse, o senhor pode ter certeza, não vai se sustentar. Muito obrigado, Vilim. Eu acho que as pessoas precisam é ter mais compromisso com as suas funções, com os seus cargos, ter responsabilidade nos cargos que ocupam e a sensatez das suas ações. Porque isso é desumano. Isso não se faz. E colocar a culpa apenas na chuva, que foram acima do normal para a cidade suportar, não justifica as omissões, não justifica cruzar os braços. Faltar diesel para acionar um transformador para dar acesso às bombas é uma covardia. Isso não justifica. E cadê os operadores, cadê os técnicos? A chuva foi a madrugada inteira e as bombas só foram ligadas 11 horas da manhã. Para requerer, senhor presidente. Para requerer o vereador Gelinho. Presidente, eu proponho que a mesa estenda aí a sessão, porque tem requerimento aí para a gente votar ainda, e pelo horário eu acho que não vai dar se não prorrogar. Vereador, o tempo regimental já se expirou para pedir a prorrogação da sessão. Continua a discussão. Requerimento do vereador Maxwell, o vereador Luiz Fernando. Não havendo que discutir o processo de votação. O vereador se favorável permanece contra o contrato levante aprovado. Sim. Requerimento 529/2018, promovente Marcel Silvano. O vereador que o presidente subscreve, depois de observar as normas regimentais, requer à mesa diretora envio de correspondência ao órgão competente, solicitando a inclusão urgente e imediata da EMEI professora Arlete Ribeiro José no portal de pré-matrícula da Secretaria Municipal de Educação, outro sim, dada a ausência desta
na maior parte do período de pré-matrículas. Faz-se necessário solicitar a prorrogação do prazo de inscrição exclusivamente para a escola. Tem aqui os nomes dos vereadores e o requerimento vai à votação. Requerimento do vereador Marcelo Silvano em discussão. Palavra, vereador Doutor. Presidente, de princípio agradecer os vereadores que assinaram em conjunto, né, um requerimento que não é só de minha autoria, e porque há uma preocupação enorme de todos nós, e ela deve ser uma preocupação de todos de verdade, de que escola, em especial escolas com as características da Arlete, escolas em tempo integral, escolas que dão condições às famílias de deixar as crianças menores, as crianças pequenas, é uma escola dos primeiros anos das atividades escolares, né, dos segmentos da educação, e é uma escola no Miramar, né, todos os vereadores que já falaram sobre essa situação, a possibilidade de encerrar as atividades da escola no Miramar, né, da creche, uns falam creche, outros falam escola, é inadmissível. Nós não aceitamos, nós não concordamos. E também, e ainda bem por isso, os pais, os profissionais que atuam na escola, se organizaram, a comunidade, né, o próprio bairro do Miramar, o sindicato dos professores, se organizaram para marcar posição e para deixar muito claro para toda a sociedade que eles estão dizendo, e nós também estamos repetindo e reforçando, que não pode fechar a escola. Arlete fica. E os dados, vereador Maxwell, que a gente vai ouvindo, né, as informações de que a escola tem que fechar porque o Ministério Público passou e falou que a escola não é adequada. E aí os pais me entregaram aqui o relatório do MP Duc, que é aquela vistoria que o Ministério Público fez em diversas escolas. Tem uns dados interessantes aqui, as perguntas e as respostas, né? A pergunta do Ministério Público e as respostas da própria gestão da educação, da direção. A escola oferece condições de segurança para os alunos, através do controle de circulação de pessoas, enfim, oferece. Existe carência de equipamentos e materiais que comprometem as atividades escolares, ou seja, falta equipamento para as crianças. Aí tem uma observação aqui. Parquinho infantil. O mobiliário da sala de aula é suficiente e adequado às necessidades dos alunos? Sim, é adequado. O número de banheiros atende satisfatoriamente? Atende. Há bebedouros suficientes para a quantidade de alunos por bebedouro, de acordo com as regras? Sim. Há ventiladores ou aparelhos de ar-condicionado suficientes? Sim. A manutenção adequada da rede elétrica? Sim. Só que sabe qual foi o ano da última manutenção, Max? 2015, da rede elétrica. Da rede hidráulica, da rede de água, também, 2015, a última manutenção. Mas está dizendo aqui que está ok. Manutenção adequada da rede de gás, também, a última vistoria em 2015. A escola recebe visita de agentes de vigilância sanitária? Também recebe, a última foi em 2015. Há extintores de incêndio? Há extintores de incêndio. Existe evacuação para casos de emergência? Não, mas está trabalhando. O nível de poluição sonora compromete o aprendizado? Não. As dependências da escola e seus equipamentos estão em nível satisfatório de manutenção, conservação e limpeza? Em caso negativo, estão em nível satisfatório. A escola apresenta necessidade de reformas estruturais? Em caso positivo, especificar no campo o comentário. Não precisa de reformas estruturais. Há risco aparente de desabamento ou de incêndio? Não. Então, isso foi o que foi respondido pelo Ministério Público, né? Então, pelo que está respondido, a escola tem condições de pleno funcionamento. Só acho que a Secretaria de Educação, ao invés de querer fechar a escola, e a Prefeitura, ao invés de querer fechar a escola,
cumpre com o que é básico. Pede para fazer uma vistoria na rede elétrica, que não faz desde 2015. Pede para fazer uma vistoria na rede hidráulica. Pede para fazer uma vistoria no gás. Pede para dar uma olhada nos extintores de incêndios. Pede para resolver um parquinho infantil para as atividades lúdicas das crianças. Presidente, eu não admito, ainda mais nesse momento histórico que o Brasil está vivendo, que escola seja fechada. Não pode, nós temos que abrir mais escolas. Nós temos que dar mais oportunidades de escolas em tempo integral, que os pais podem trabalhar e deixar as crianças com tranquilidade. Não precisam ficar pedindo favor ou pagando alguém para cuidar. Ajuda na renda das famílias, desenvolve a dignidade e a qualidade de vida das pessoas. Então, eu queria registrar aqui, né, primeiro, que esse requerimento é um requerimento assinado por diversos vereadores. Eu tenho certeza que a gente vai aprovar por unanimidade e que a gente pede que o portal das pré-matrículas tenha constando também a escola Arlete. E que o planejamento que eles tenham para fechar, que eles apresentem ao longo do tempo, mas que não façam da forma que está, porque é um absurdo e a gente não admite. Por isso, agradecer aos vereadores e parabenizar a mobilização dos pais, dos profissionais e da comunidade pela manutenção da escola. Continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Gelim. Senhor presidente, primeiramente, eu quero parabenizar a Marcel por esse requerimento de urgência, onde a gente pôde estar ali assinando para que viesse a baila, para a gente estar discutindo. Marcel, pelo que eu entendi de Guto, pelo menos na explanação dele naquele dia, é que não tinha nada de fechar a escola. Então eu quero ver se isso de fato é verdade. Né? Que se não vai fechar, não vai fechar. Mas se não vai fechar, nós devemos então colocar no site a escola. Né? E aí aqui eu quero parabenizar, isso é uma postura muito nobre. Cidadão que se desloca dos seus afazeres para vir aqui, para prestigiar e para participar de discussões como essa, a gente tem que parabenizar. É o caso de Dona Ana. Dona Ana, essa senhora que está aqui na frente, ela tem netos na escola, tem um dentro e um fora, se não me engano, né? E ela então está desde o início, quando a gente foi lá visitar, para ver a situação da creche, Marcel, ela está incansavelmente vindo a todas as sessões. Então, isso tem que ser registrado para ver a necessidade que tem dessa creche estar ali prestando um serviço de excelência, diga-se de passagem, e aí as professoras, eu não vou citar nomes até para não ter, sei lá, porventura retaliação, mas estão incansáveis também nessa correria de que a escola entre no site e dizer que Dona Ana é uma representante de todos que não tem tempo de estar vindo aqui, de todos que querem essa creche aberta. Então, Dona Ana, parabéns pela presença da senhora, muito obrigado. A senhora vai ser sempre muito bem-vinda aqui, pode contar comigo, como a senhora tem feito com os telefones aí, eu vou estar sempre à disposição da senhora via mensagem, pessoalmente, da forma que for possível. E acredito que esse requerimento, os nobres colegas vão votar favorável, porque não tem como um requerimento desse a gente não votar favorável. E parabéns mais uma vez aí, Marcel. Continua a discussão. A palavra é do Marvel. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, pessoal que nos assiste de casa, um bom dia, uma boa tarde já, né? Senhor presidente, senhores vereadores, em 2018 fechar a creche, vai ser até piada a gente estar ouvindo isso aqui em Macaé. E as justificativas que eles dão é as mais absurdas possíveis. Dizem que o investimento naquela creche é superior por aluno do que todas as outras escolas. Como assim investir em educação? Existe teto para isso? Para mim, não. Pode ser o maior teto do mundo. Enquanto estiver investindo numa criança, o valor para mim não é o problema. Outro problema é que a qualidade de estrutura daquela escola não é suficiente, não é boa para aquelas crianças. Mas a escola já existe há 15 anos. Então, há 15 anos que esse colégio prejudica essas crianças, não dá para entender também. Estive lá na reunião com a secretária de educação, junto com professoras, o presidente de bairro e alguns pais. E lá foi nos informado
que iriam fazer uma reunião com os professores e com os pares de alunos. Essa reunião foi feita. E todos, foi unânime, todos os pais, todos os professores querem e precisam que aquela creche continue funcionando. Porque se tirar aquelas crianças dali, vai se transformar num transtorno na vida dessas pessoas. Então, mais uma vez, a gente está aqui lutando para que essa creche não feche e, mais ainda, que a secretária de Educação dê informações concretas que não vai fechar, porque isso causa um terror psicológico para os pais daqueles alunos. E aí, como é que a gente vai ficar? As matrículas não estão abertas, existe demanda, existe mais de 50 crianças querendo estudar naquele colégio, vão sobrecarregar já as vagas. Se abrir a vaga amanhã, amanhã mesmo termina as inscrições. Então, existe demanda para aquela escola. É só abrir a inscrição e é isso que os professores e os pais daquele colégio estão precisando. Abram a pré-matrícula, deixem esse colégio funcionar em 2019. Se houver realmente a necessidade de fechar, que desde janeiro de 2019 se faça um planejamento com todas essas famílias para aí sim se fazer de uma forma adequada no final do ano. Todo mundo sabendo já desde janeiro que os filhos vão estudar em outros colégios próximos. Mas fazer isso em novembro de 2018 e do nada ter que transferir todas aquelas crianças, isso para mim chama-se terror psicológico. E outra coisa, tem tanto investimento errado feito nessa educação que chama a minha atenção quando se fala se vai fechar uma creche. Complicado demais. Cadê as reformas? Cadê as quadras funcionando? Cadê a valorização dos professores? Tudo isso tem que colocar em pauta e não trazer para cá uma discussão de um fechamento de uma creche. Então fica aí minha contribuição. Estou na luta com vocês, pais, professores. Estou participando desde o primeiro dia. Parabenizar o vereador Marcel, que trouxe esse requerimento aqui para a discussão de hoje. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Palavra vereador Maxwell Vaz. Eu gostaria de fazer meu apoio também, declarar meu apoio à proposta do vereador Marcel, muito bem defendida também pelo vereador Marvel. Dizer que eu moro no Miramar e é um dos bairros mais antigos de Macaé com menos equipamento público. Pode observar. E que sofre as consequências da falta de drenagem, que foi no Visconde, no Miramar, que não concluiu a drenagem, da macro-drenagem daquela microbacia. Então, tem uma escola que quer tirar uma escola. O ex-secretário, vereador, que está hoje ausente, me parece que está com problema de saúde, respeitando a ausência dele, mas ele disse que não vai fechar a escola. Mas, ao mesmo tempo que disse que não vai fechar a escola também não está relacionada no site para que as pessoas façam a matrícula. Então, quer fechar a escola. Fica jogando cortina de fumaça, fazendo teste de inteligência com os vereadores, com as pessoas. Isso não cabe mais na nossa época. Por isso, parabenizo o vereador Marcel pela iniciativa. Voto favorável, tem que abrir mesmo, para ver se tem demanda, porque ele fecha a inscrição para dizer que não tem demanda. Oh, que estratégia inteligente, né? Mas, meu Deus do céu, só um professor mesmo para ter uma estratégia dessa, e para que ninguém mais percebesse. Né? E dizer também que, às vezes, as pessoas, né, dizem, ah, mas ali não tem área para fazer outra escola, que ali é alugado. É, tem área sim. Do lado do Flamenguinho, na outra quadra, tem uma área grande de terrenos ainda, que estão sendo alugados. Mas o município, não sei de quem que é, também não importa, o município tem o poder e a função social de desapropriar para o interesse público. Fala que na Arueira não tem área. Tem sim. Desapropria. E faz o que tem que fazer, faz os equipamentos públicos. Mas não, prefere colocar cascalho, colocar cortina de fumaça, tentar vendar as pessoas num momento
contemporâneo que a gente vive, a democracia, a transparência. Não dá mais para andar desse jeito. Então, eu acho que os argumentos têm que ser concretos, a política pública tem que ser direcionada para o interesse público, não é igual o que a gente falou anteriormente. Uma secretaria, mais de 70% é vencimento. O 30% é fazer política pública. A secretaria está servindo para quem? Para o povo que não é. Então, eu finalizo minha defesa, votando, declarando meu voto favorável ao requerimento. Continua a discussão. Não havendo o que quer discutir para essa votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram, está levante aprovado. Terminado o horário regimental, em nome de Deus, dou encerração na tarde de hoje.